Fala, povo da Hack Room Team! Tudo beleza com vocês? Sou Red Mage, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Emerald Version no modo... Pokémon Emerald Version Randomizer aqui da Hack Room Team no modo Nuzlocke Challenge. Yeah! E vamos enfrentar o líder do ginásio de Mowgli City. Exato. Beleza. Tu. Tá bom. Ah, não. Pior que se usar um ataque psíquico a... Quaxer... Muchote. Não tem muito o que fazer. Olha só que absurdo. Olha só que absurdo. Calma, deixa eu diminuir o volume do meu fone que tá muito alto. Voltorb. Pack você. E Muchote você. Beleza, de super effective. Logging nível 16. Charge. Muchote. Chupa. Chupa essa manga. Zap nível 22. Pack. Muchote. Toma. Aê! Ganhamos! Sucesso! Enfrenta você... E você? Zigzagoon? Ai! Ufa! It's super effective! Mas peraí, por que o Zigzagoon tem Thunderbolt? Beleza! Enfim. Gulping. Zlooking. Droga. Amnésia. Dormiu, eu dormi também. Sei lá. Essa batalha não tá dando certo, eu acho. Por favor, Zlooking, acorda mais rápido, acorda mais rápido, acorda. Aí, acordou! Zookers. Acordou também, amnésia. Vai usar só amnésia mesmo? Enquanto eu te ataco. Ai. Ah, velho, não. Poison não. Poison, pound. Ai. Ah. Cadê? Eu vou tirar ele primeiro, depois eu vou... Ah, o Quark seria ser útil, mas... Eu acho que ele tá bem, pô. Vou deixar o... Blastoise. Ah, velho, não. Bate. Ah, droga. Acorda rápido aí, Blastoise. Acorda, Blastoise. Acorda, Tom. Não faz isso. Morre. Deixa eu pôr um antídoto no... Pô, vou falar que eu tenho antídoto, velho. Sério. Ah, não é possível! Skip Rope, River Stone, não tenho. Droga. 1, 2. Ah, meu Deus. 3, 4, 5. Morreu. Ah, meu Deus, Slowking morreu, não acredito. Pior que aqueles morrem de verdade. O que é muito ruim, eles não podem morrer. Droga, vou vir aqui o Slowking. Ele tinha uma King Stone. Vou tirar a King Stone primeiro. Beleza. Agora ele não tem uma King Stone. Vamos lá. Tchau, Dragonair. Eu esqueci de mandar você embora. Eu coloquei não. Tchau, Dragonair. E tchau, Slowking. Bom, fica mal, William, né? Por que não? Por que não deixar mal, William? Droga. Beleza. É aqui. É aqui.
Vem aqui. Vai. Beleza. Iluminar e voltar. Muchot. E se o Voltorb continuar aqui, ele vai morrer. Charge. Shockwave. Pera! Por que... Ah, deve ser tipo inseto. É, sabia. Tá, Muchot no Voltorb e Razor Leaf. Toma. É seu charge aí, Muchot. Chupa. Nível 22. Beleza. Fica até tom. Nossa. Tipo, eu humilhei o Watergun. Fiz ali. Tá travando. Eu senti travamento aí nessa bodega. Faca nível 22. Não, flash não, né? Eu não vou usar flash. Eu sabia que o cut ia fazer mais efeito. Não, não se bata, Coxer. Aí, bota. Chupa os dois. Chupa os dois. Ha! E eu ser Red Mage. Ninguém me vencer. Uma poção no Coxer. E uma poção na Belief. Vamos lá. Agora! Vamos lá. Vamos lá, Watson. Voltorb. Quaxer. Muchot! Rollout. É do tipo pedra. Tirou um, tá ligado? Nossa, crítico ainda, tipo. Esculache. Electrike. Muchot! Então seu ataque. Se você for usar um ataque do tipo elétrico, vai usar special attack, não ataque comum, seu amula. It's super effective! Aí. Magneton. Ah, você. Morde, chat! Azul Super Sonic. Ai, que droga. Por favor, Coxer, não se bata, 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 não se bata. Filha de uma mãe! Eu vou tirar o Coxer. Vou usar os rápidos. Só pra tirar a confusão do Coxer. Sonic Boom! Beleza. Agora eu posso colocar o Quaxer de novo. Eu acho que o Quaxer ele vai ser oficial no time. Porque eu gosto muito de Pokémon tipo terrestre e água. Eu comecei a gostar mais. Thunder Wave. Não me afetar! Esse golpe não me afetar. Super Sonic. Errou. Mude Shot! Tiro de lama. Nossa, tipo, o Electrike e o Voltorb deram mais XP. Ele quer aprender amnésia. Um ataque interessante, amnésia. É, amnésia é um ataque bom. Eu recomendo vocês colocarem. Mas eu não quero tirar nenhum ataque atual, porque o Slam... Ah, tá, por isso que deu pouco XP, porque compartilhou com os Zapdos. É, porque o Slam, o Chot e o Water Gun estão sendo bem úteis. O Chase, tá certo isso. Estão sendo bem úteis, Electrike do Roll. E tá que nem o Electrike. Manequim Trick. Muito It super effective. E ainda diminuiu a sua speed. Eu não sei porque eu tô falando desse jeito.
Ele ainda tinha uma berry, que safado. Citrus berry. Muchat! Ah, eu que ataque. Muchat! É isso aí. Aí. Aí, conseguimos! Cala a boca. Dynamo Bag. TM34. É a Shockwave. Oh. E adicionamos ele no Pokéneve. Ei, Quaxer! Seu útil. Ele é muito bom. E já que esse jogo não tem ginásio de planta, se eu tô enganado. Não tem ginásio de planta. Nem Elite Four de planta, então, é. Ah, esse deve estar te perguntando. O que você tá fazendo aí, Red? Sua mula! Eu vim capturar Pokémon dessa rota, que eu não capturei ainda. Vai! Ninkada! Opa, Ninkada é bom, cara. Quaxer! Tira o Quaxer! Coloca a mão, ele vai. Harding. Morde. Não faz sentido a mão ele ter bite. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Isso, isso, isso. Sucesso! Provavelmente esse Pokémon vai ser do time. Capturamos um Ninkada. Um bom Pokémon. Eu acho que eu vou evoluir ele para Shedinja ao invés de Greninja, as ideias. De Shedinja ao invés de da outra evolução dele que eu esqueci. Esqueci a outra evolução dele, sou uma mula mesmo. Bom, ele tem duas evoluções. Uma tipo Fly Bug e a outra tipo Ghost Bug. Eu vou pro Ghost Bug. Ok. E vamos aqui só pra registrar aqui a... Não registrar, tipo... Vai que quando eu for equipar o Fly nos rápidos... Aí... Você dava alguma coisa? Não, você não dar alguma coisa. E o vídeo já tá com 12 minutos, meu Deus. Algo absurdo. Eu deve estar com uns 2 minutos, meu Deus. Algo absurdo. Ah, o Ali. O Ali. Beleza. Acho que seria bom pegar o Specher e ajudar pra mim. Ainda mais que eu tenho que treinar bastante pra mim não acabar me ferrando um dia desses. Mas eu esqueci onde fica o Specher. Se alguém puder me lembrar aí, eu esqueci. Nossa, tipo, dei a volta no cara. Beleza. Beleza. Tá, tem alguma coisa útil no Marte? Deixa eu ver. Não, cara, Nash Ball. Sério, Nash Ball. Deixa eu comprar algumas dessas. Pra duas. Aí, sucesso. Alguns antídotos. Pra não acontecer mesmo, faz o que aconteceu por Paralyze Hill. Não, eu vou comprar só o Leo, o animal. 10 também. O 10. 10. Ice Rio 10. Beleza. Eu acho que eu vou usar o Quaxer. Eu vou usar o Quaxer no time como tipo água. Porque o Quaxer já tem uma fraqueza, que é grama. Entendeu? Eu vou pegar o Rock Smash. Que fica aqui. E eu tô doido. Me dá o Rock Smash. Rock Smash! Eu acho que o Ninkada, ele evoluiu nível 20 e pouco. Tá, você. Você pode guardar. Eu vou deixar um espaço vazio, porque caso o Ninkada evolua, porque pra... Se eu não me engano, isso pode ser uma teoria minha, algo assim. Meu Deus, desde quando faz esse tipo de lag? Lag no som. Tá, por favor. Será? Eu não confio muito que isso aconteça. Backup, Shockwave, Rock Tomb, Tormento. Deus, Tormentas, é.
Não, droga. Tem que capturar um Pokémon só pra colocar Rock Smash? Não acredito! Será que na mão ele não dá pra colocar Rock Smash? Não sei se ia fazer sentido, mas... mesmo assim... Vaporeon... Tipo, o Blastoise e a Vaporeon são bons Pokémon de água, só que eu prefiro o Quaxer, porque o Quaxer é legal. Ele, tipo, ele não só é fraco apenas a grama, mas também ele é imune... Ah, equipe, então... aprendeu Rock Smash. É, ele também tem imunidade elétrica. E nem cara, venha pra aqui, porque batalha. Batalha de dupla. Nossa, seis pokémons. Roselia e Zigzagoon. Roselia. Tudo bom com você, Roselia? Zap dos telefone. Calma aí, gente. Espera aí. Voltei! Eu voltei! Eu voltei! Eu tô meio doente. Merda. Harden, Ai, pior que o Salamão dá um Razor Leaf, tá todo mundo peladinho. Lag. Ó lag. Lag não. First Keep! Ah, eu sou absorve no Vibrava. Ainda bem que eu pego você. Nossa, que foi. Eu vou treinar em outro lugar, eu vou treinar. Beleza. Um aro. Pega você e ele fica. Livre. Síntese! Aí! Síntese é bom! Tirar aqui! No mim não gostar de reflexo! Back! Olha o Father! Errei! Se eu não usar leite no. Beleza, não perdi nenhum Pokémon. Tá. Eu acho que eu já... Eita, pulga! Deu uma travada monstruosa agora aqui, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! E eu vou terminar o vídeo por aqui, porque... ela já deve estar perto dos 20 minutos e eu não quero a pressa. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ver esse vídeo até o final. Se você gostou do conteúdo aqui da Rádio Mutim, temos mais Let's Players aqui. Não tem só eu. Temos o Legion fazendo Pokémon Light Platinum. Temos o Linker fazendo Rockman 8-Bits. Temos o Thunder. Não tenho certeza se ele vai continuar com o Weed Story. Mas eu não tenho certeza ainda. Ele não falou. Ele disse que ainda estava resolvendo os problemas. Mas não sei, então não prometo nada. E temos o William com Super Mario World, The Secret of the Seven Golden Steps. Exato. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter visto esse vídeo até o final. Eu sou o Red Mitch. Um abraço e até a próxima. Valeu!